a linguagem e a escrita não é peculiar ao ser humano, ou seja, ela é adquirida. Né? Por não ser peculiar ao ser humano, né, pode apresentar essas disfuncionalidades que são encaradas por esse grupo como algo normal na contingência da vida, ou seja, no ciclo natural da vida. Né? A discussão da dislexia é por aí. Ou agora, um outro grupo diz assim, não, meu amigo, né? Existem habilidades para aquisição da linguagem e da escrita, certo? Quando essas habilidades apresentam disfuncionalidades, nós começamos a caracterizar um transtorno. Olha só, nós começamos a caracterizar um transtorno. E aí é uma dificuldade, por quê? Porque quando eu digo que é transtorno, né, estou dizendo o seguinte, algo não saiu bem, né? Porque nós sabemos isso. Né? Existem contextos anatômicos diferentes de dislexos, apesar que são pessoas extremamente inteligentes. Olha o que eu digo. Né? Os dislexos são extremamente inteligentes. Né? Não há perda cognitiva, é uma perda intelectual. Né? Há uma dificuldade na aquisição da leitura e da escrita. Não há perda. A perda é em consequência da não aquisição adequada da leitura e escrita. A perda é outra, né? Mas intelectualmente são pessoas inteligentes. Né? Bom, eu acredito, eu trabalho com a neurociência cognitiva, e o meu viés de trabalho é isso. É um distúrbio. Não é, eu não posso dizer que é um jeito de ser, porque se apresenta num grupo da população. Né? Eu não posso dizer que é um jeito, né, de existência, porque a leitura escrita não é natural do ser humano. Não é natural por quê? Porque ela foi adquirida por necessidade. Ou seja, a leitura escrita é uma estruturação cognitiva. Nós adquirimos por uma necessidade. Né? É diferente da fala, é diferente da linguagem. A linguagem é instintual. Nós vamos desenvolver a linguagem. Entende? A linguagem vai ser desenvolvida. Né? Ela faz parte do ser humano. Ela é inata. A escrita e a leitura não é inata. Você não nasce com a capacidade, né, de desenvolver a leitura e a escrita. Tem que ser ensinado. Então, a habilidade que vai ser adquirida no decorrer dos anos fundamentais dessa criança. Né? Olhe bem. Algumas crianças apresentam essas dificuldades. Então, isso é caracterizado como transtorno. Certo? Está aí. Ó. O caso clássico. Né? Clássico de dislexia. Essa é a escrita do dislexo. Uhum. Ele não consegue articular adequadamente. Quer dizer, assim, olha, literalmente, né, por a área direita e outras áreas do cérebro tomar a função, né, das regiões responsáveis pela dislexia, que deveriam ter regiões responsáveis pela leitura e escrita, né, onde não estão sendo devidamente ativadas, né, o cérebro geralmente esquenta. Né? Ou seja, existe uma atividade elétrica muito grande, né? Atividade cerebral elétrica é muito grande. Então outras áreas do cérebro tomam por si, né? Tomam para si as funções. Né? Como elas não são especialistas, elas gastam mais tempo, gastam mais energia. E literalmente o cabelo do Zex esquenta. Né? Aqui, ó. Isso é o lado esquerdo, viu? Isso é o lado esquerdo do cérebro. Tudo bem? Bom, deixa eu voltar aqui.